Mercedes Benz. My friends are like Porsches. I must make an end. War hard on my lifetime. No help from my friends. So Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? Oh Lord, won't you buy me a color TV? Trying to find me, I'll wait for delivery each day until three. So Lord, would you buy me a color TV? Would you buy me a night on the town? I'm counting on you, Lord. Please don't. Paulinho continua emocionado o tempo inteiro, que bacana! Se vocês de casa pudessem sentir esse cheirinho de rosas que ficou agora, com essa chuva de pétala, coisa emocionante, Jenis. Tô todo arrepiado, cara. Muito legal, e aí? Galera, muita gente aqui não conheceu e foi apresentada a grande rainha do rock, Jenis Joplin, muito boa sorte, você arrasou! Arrasou, emocionante, demais, demais. Fabi! Arrasou, gata. Com essa cenografia, toda essa coisa, né? New hippie. Você vai sair aí do Fusquinha pro Mercedes-Benz, eu tenho certeza disso. Fabi, parabéns. Parabéns. Você está extremamente segura no palco. É incrível essa mudança que teve da tua primeira apresentação pra gente pra essa apresentação agora. Eu consegui ver a Jenis aqui no palco também. Obrigada, obrigada. Parabéns, linda. Ufa, hein? Acabou. E agora? Paulinho emocionado, todo mundo emocionado. É, inclusive a mãe, né? Inclusive a mãe. É. Aê, olha quem tá chegando. Dá um abraço nela. Muito bom. E aí? Ah, muito legal, muito emocionado. Muito emocionado. Você emocionou o Paulinho, o cara mais difícil. É, tá vendo? Ele gostou. Puta, foi demais. Muito legal.